Ponto de partida para atravessar a cidade ou ponto de partida de diálogos e proposições para repensar a circulação no espaço. Esse é um podcast que apoia-se em leituras acerca de cidade e mobilidade. Cada episódio é apresentado por um pesquisador, que interpreta os textos disparadores para reflexão. Uma realização da Rede Mobilidade Periferias, um grupo de ensino, pesquisa e extensão do Instituto das Cidades, Campus Zona Leste, da Universidade Federal de São Paulo. Tem por objetivo articular em rede com agentes do meio acadêmico, docência, órgãos públicos e sociedade civil organizada interessados na temática da mobilidade urbana, especialmente no contexto das periferias urbanas nas cidades brasileiras. Ponto de partida deseja a todos uma boa viagem. Neste episódio, a obra apresentada será Morte e Vida de Grandes Cidades, de Jenny Jacobs. O livro se baseia em questionar o desenvolvimento do planejamento urbano das grandes cidades e os princípios de reurbanização em contrapartida às questões de natureza socioeconômicas. O seu foco principal decorre do indispensável conhecimento sobre o funcionamento e necessidades das cidades, para, com isso, acumular informações em prol das diretrizes coerentes para o planejamento urbano. Hoje, quem irá descrever os aspectos centrais da obra, assim como apresentar um pouco mais sobre a autora, é Meli Malatesta, mestra e doutora em mobilidade ativa pela FAU-USP, consultora em políticas públicas, planejamento e projetos de mobilidade sustentável, assim como professora e palestrante com especialização em mobilidade sustentável a pé e de bicicleta. A Jenny Jacobs, ao contrário do que muita gente pensa, ela não era arquiteta, nem urbanista, geógrafa, urbanista, nada. Ela era uma jornalista, ela começou a trabalhar escrevendo em redações, tá certo? E assim, ela tinha a favor dela, tá certo? Que o marido dela era arquiteto e dava aula numa faculdade de arquitetura ali em Nova York. Ela nasceu na Pensilvânia e se mudou aí mocinha para Nova York. Então, a experiência de vida dela toda, de vivência, sensibilidade que ela tem com o tema, e provavelmente eu fico imaginando assim, né, que o assunto sobre a vida da cidade, o que está certo ou não, era uma coisa que eles deviam conversar muito aí no dia a dia, no cotidiano, né, na vida de casal. Era ativista, quer dizer, agora ser ativista, né, assim, a sociedade como organização, acho que ela avançou muito, tem uma coisa que acontece no mundo todo. Mas eu fico imaginando, na época em que ela fez o ativismo, é ainda um ato de muita coragem e de muito aguerrimento, né? Ser aguerrida, ser defender uma ideia, divulgar essa ideia. Assim, a grosso modo, ela questionava os princípios do urbanismo formal que estavam sendo idealizados, desenvolvidos e até implantados em muitas cidades, né? Que é assim, a valorização do deslocamento motorizado, porque a gente imagina aí nos anos 59 foi o ano que a indústria automobilística veio para o Brasil. Mas a indústria automobilística, por exemplo, nos Estados Unidos, né, que era a realidade dela, que é o local onde ela vivia, já era uma coisa que surgiu já no final do século anterior, no final do século XIX. Então, todo o pensamento de desenho urbano, de funcionamento urbano, foi muito voltado aí para o desempenho do automóvel, dos deslocamentos que eram feitos aí no carro, tá certo? E aí era muito comum que, assim, de repente, as cidades fossem rasgadas aí por uma via expressa para fazer grandes deslocamentos, um tiro grande, principalmente porque também nessa época, assim, até que começou no final do século as ideias aí dos urbanistas,
eram as pessoas morarem em subúrbios, né? Então foram imaginadas, desenhadas, plantados alguns tipos de comunidades, de cidades nos subúrbios, e as pessoas, na hora de trabalhar, tinham que se deslocar, tá certo? Então, é claro que muitas dessas cidades aí tinham uma boa infraestrutura de transporte, tinham trens metropolitanos, uma coisa que tinha muito mais lá do que aqui, né? Não dá pra gente comparar. Mas tinha muita gente também que já com a facilidade, com a disposição dos vários tipos de carro, usava e criava essa dependência do carro. Então era muito comum, e a história dela começou exatamente por isso. Tinha o Moses, que era um urbanista que acho que você já deve ter, o Robert Moses, que vocês devem ter ouvido falar, que ele era assim, o bambambam na época, que ele era chamado para dar consultoria, para trabalhar em várias cidades. E ele fazia um estudo da mobilidade, que a gente chama até do trânsito, dos deslocamentos, e a solução dele eram sempre grandes avenidas, até vias expressas, rasgando a cidade. E foi justamente contra isso que ela se indispôs, que ela começou a praticar o ativismo, né? Na época, ela tinha também um recurso na mão, porque ela estava trabalhando como jornalista de revista de arquitetura. E ela conseguiu reverter, né, nas duas situações, que fossem implantadas vias expressas, desapropriando e rasgando a cidade, né, de ponto a ponto. Isso aconteceu, a gente também está vendo, como uma coisa que aconteceu muito, né, aqui em São Paulo. E isso vem depois. Eu fico imaginando, por exemplo, a 23 de maio. A 23 de maio foi uma avenida que ela foi construída num córrego, né? Eu acho que foi o córrego de Tororó. Eu, quando nasci, eu nasci no bairro da Liberdade. E a minha rua era uma das ruas que ficava em cima, e lá no meio era um matagal e o córrego passava no meio. Eu lembro, eu saí de lá com 6 anos, e eu me lembro, provavelmente devia ser invasão, mas tinham pessoas que moravam lá, elas estabeleciam uma relação com a vizinhança, porque, por exemplo, elas lavavam a roupa das pessoas que moravam por ali, e você tinha que descer. E assim, eu lembro que os meus irmãos desceram, eles escorregavam, pegavam uma caixa de papelão, um pedaço de papelão, escorregavam aquele barranco e iam brincar lá embaixo. E de repente, aquilo tudo mudou e virou, né, uma via expressa. Fora isso também, né, a gente passou muito por São Paulo canalizar, porque esse córrego também foi canalizado, tá certo? Assim como o Anhangabaú já tinha sido canalizado antes, né? Assim como parte da Avenida 9 de Julho também era um córrego, foi canalizado antes. Assim como a gente tem outras grandes avenidas que foram construídas a partir dos anos 70, como a Avenida Sumaré, a Caetano Álvares, a Inajar de Souza, ou são córregos tamponados ou são canalizados, né, a Avenida do Estado, e que isso aí, de repente, você tem uma área onde que ela é servida, que a circulação, que a vida daquela área é feita por uma vizinhança e uma rua pequena, e aquilo vira, de repente, uma avenidona, né? Um impacto que é disso. Tem até um livro da Ana Faini, que ela justamente chama a atenção sobre o impacto que, da vizinhança que causa esse procedimento. Mas voltando a Jane Jacobs, o pensamento dela era se interpor a esse tipo de urbanismo, inclusive, que além de propor a velocidade, o deslocamento associado ao desempenho, a fluidez e a velocidade, ele pensava a cidade de uma forma funcional, simplista. Então, assim, aqui é a área administrativa. Aqui é a área que vai ficar, sei lá, serviços bancários. Aqui, serviços cartoriais. Aqui são os núcleos aí de residências, que aí no meio tem uma ruazinha com comércio básico. Eu estou descrevendo isso, eu não sei se vocês estão se remetendo, caso brasileiro, de que cidade eu estou falando, né? Eu estou falando de Brasília. Né? Brasília, por exemplo, é uma cidade que ela foi, não sei se, acho que alguns aí devem conhecer. Se não conhece, eu acho que vale a pena uma visita. Pega um busão para lá e o hotel. Tem até o setor hoteleiro do lado leste, do lado oeste, enfim.
é uma cidade que ela é toda setorizada. E a circulação ela é baseada num eixão expresso, tá? No eixo expresso, que assim, às vezes, dependendo do local, ele até tem semáforo, mas a velocidade praticada é 80 km por hora. E depois você tem as tais das tesourinhas, né? Que quando as pessoas saem e vão para os setores, para as superquadras ou para os outros setores, elas pegam uma alça, né? Se dirigem a esses locais. Aí, se você não tem carro em Brasília, você realmente é um cidadão de segunda classe que às vezes é pego em armadilha. Vou contar uma experiência minha. Um dia eu fui para, acho que era um evento, um seminário, alguma coisa lá, e eu fiquei a reservar um hotel para mim ali no setor hoteleiro. E quando cheguei à noite, eu falei, vou jantar. E eu vi assim, dava para ver da janela do meu quarto do hotel, um shopping, que era só, eu vi uma avenida, eu falei, ah, é só atravessar essa avenida que eu tô no shopping, né? Eu vou andando. Quando eu fui para a portaria do hotel, eu sei porque, eu acho que quando eu fui deixar a chave, eu falei, ah, eu vou jantar aqui no shopping. E o cara da portaria, na recepção do hotel, falou, eu vou então mandar chamar um táxi. Eu falei, não precisa, eu vou andando. Aí ele me olhou com uma cara meio esquisita e não falou nada. Aí eu fui tentar ir para lá a pé. Primeiro que não tinha calçada, todas as ruas onde estava o hotel. Para eu não andar na rua, na pista do carro, eu andei num canteiro gramado. Só que assim, boa parte desse canteiro gramado não tinha grama, ele era terra. Tinha chovido, ele estava meio enlameado. Então, ou você anda na rua e é difícil porque são os carros, não tem espaço junto ao meio-fio porque ele é ocupado por carros estacionados. Você tinha que andar praticamente, sim, com os carros tirando fina de você. Ou então andar no local gramado. Quando eu cheguei aí no eixão e eu olhei o shopping que estava na minha frente, eu não ia conseguir chegar. Porque eu não via como eu podia atravessar. E o tráfego lá era pesadíssimo, com velocidade altíssima. Conclusão da história. Eu voltei pro hotel e tive que chamar um táxi. Porque senão eu não ia conseguir chegar lá. Então, Brasília, pra gente que não tá acostumado, que não é morador, ela apresenta essas surpresas. É claro que dentro das quadras residenciais, ali das superquadras residenciais, você tem assim, é tudo divididinho, né? Então você tem o local onde tem os prédios, você tem um eixozinho que fica um comércio, que geralmente é um comércio local, que tem uma padaria, tem uma farmácia, pode ter aí alguma loja de roupa, alguma coisa assim, mas não é um local onde você vai cuidar das suas coisas, você vai ter que se deslocar exatamente para os setores onde ficam esse tipo de coisa. É como se fosse uma máquina aí com as suas peças, que é o urbanismo funcional que estava em prática, hein? As cidades no mundo estavam sendo planejadas e desenhadas dessa forma. E assim foi Brasília também. E isso acaba trazendo consequências, né? A gente sabe aí que Brasília é uma cidade que ela é muito ruim para se andar a pé e para se andar de bicicleta também, porque as altas velocidades elas acabam provocando muitos acidentes com ciclistas, né? Mesmo o transporte coletivo, o serviço é muito precário, é muito comum às vezes você ver o local onde eles colocam um ponto de ônibus, não tem calçada, porque tem muitos locais ali que não tem calçada mesmo, é gramado, enfim. E era contra tudo isso que a Jane Jacobs, ela escrevia, ela se rebelava, porque ela falava que esse tipo de cidade, ele não cria relações humanas, é um tipo de cidade que não conversa com as pessoas, que é um tipo de cidade, geralmente, que ela é resolvida dentro dos escritórios, as decisões são tomadas sem conhecer a realidade de cada local, sem conhecer as pessoas que vão morar lá e que vão usar lá. E ela dá muito exemplo, no livro dela, de locais, por exemplo, onde eles colocam, e tem mesmo, em Brasília tem alguns locais que tem playground e tal, mas são locais onde você tem que ter algum serviço de vigilância, porque eles são isolados, às vezes pode acontecer algum
episódio de violência urbana. Ela dá também até um exemplo no livro, não sei se vocês chegaram a ler, que numa época de Natal, eles montaram uma árvore de Natal, assim, em dois pontos desse bairro aí que ela cita como exemplo, acho que era em Chicago, se eu não me engano. Não era em Nova York, foi em Chicago. E que um deles, a árvore, que não tinha quase vida, né, pessoas passando ou pessoas frequentando, era um local mais isolado, a árvore, praticamente, a árvore de Natal foi depenada, os enfeites sumiram. E num local onde tinha mais gente, mais convivência, estava lá intacta a árvore de Natal. E onde a gente está querendo chegar, e que é hoje, os ditames do desenho urbano, é a cidade, é o conceito de cidade para as pessoas, né? Anos depois, né, eu posso dizer até que 50 anos depois, o Ian Gell, ele lança o livro dele com toda a conceituação de desenho de cidade para as pessoas, onde a ideia é você conversar, conhecer as características de cada local e também estimular a diversidade. Não é você dividir a cidade em gavetinhas, né? Aqui fica o setor hoteleiro, aqui o setor bancário, aqui o setor dos edifícios institucionais, aqui fica dos bancos, enfim, aqui das escolas, não. Ela dá como exemplo o quarteirão onde ela mora, ou outros quarteirões, onde você tem essa miscigenação de uso do solo, entre os vários tipos, você ter prédios, edifícios residenciais, os próprios edifícios residenciais, ela, naquela época, né, a gente está falando de coisa aí de 50 anos atrás, para falar de diversidade social. Né, de mistura de classe social morando no mesmo quarteirão. Você, né, isso é importante, isso torna a cidade inclusiva. Quando a gente fala inclusiva, é inclusiva do ponto de vista social, que aí abrange vários aspectos. Né? Então, ela falar de cidades que estimulem caminhar. É, assim, ela não se refere muito à bicicleta, mas com certeza, porque quando você também está andando de bicicleta, você tem contato direto com o ambiente urbano, com o seu meio ambiente ali que está acontecendo. E quando você está andando, mais ainda. Um conceito que ela criou, que, assim, a meu ver, é um conceito mais genial de todos, que é um acerto. Quando isso acontece, são locais privilegiados. Às vezes, eles nem são planejados para isso, né? Simplesmente uma coisa que acontece é a rua, né? A rua ter olhos. O que, que é a rua ter olhos? É exatamente aquela tiazinha que fica na janela olhando o movimento da rua. Então, ela fala que as pessoas preferem mil vezes sentar num banco ou olhar da janela por um local, por uma rua que tem um movimento, do que dar num paredão, ou num prédio, num outro prédio, onde ela só veja a janela, onde não aconteça nada. Então é interessante você olhar uma rua que tenha um comércio, que tenha um serviço, que as coisas aconteçam. Gente que sai para passear com cachorro, que tenha, sei lá, uma diversidade, não é só lojinha bonitinha, tem a borracharia, oficina mecânica. Enfim, tudo isso junto e misturado. Dá uma banca de jornal, né? Desde que, é claro, ela não ocupe a calçada toda. Mas é importante, porque isso faz com que as pessoas se conheçam. Nem que elas não precisam conversar, mas só delas se verem. E elas possam tomar conta delas mesmas. A coisa que acontece, ela cita até um exemplo de um... Estava um homem e uma menina, e de repente ele começa a conversar com a menina e ele começa a repreender a menina e sai todo mundo. Estava todo mundo olhando para eles. E quando vê ele tomar uma atitude um pouquinho, falando um pouquinho com voz alta, foi todo mundo cair em defesa, saber o que estava acontecendo, se estava tudo bem, perguntando para a menina. No fim, era o pai da menina. Tá? E aí, por algum motivo, ele teve que falar com ela com uma voz mais incisiva. Mas saiu todo mundo já para ver o que estava acontecendo. Então, isso é uma coisa que é particularmente importante para os problemas que a gente vê hoje, né? Principalmente o ambiente ser inseguro,
para a criança, né? Quem tem coragem de deixar o filho sair na rua sozinho, né? Hoje em dia. É, para a mulher, né? Principalmente a mulher que tem que sair nos momentos de você não ter movimento. E para a pessoa idosa também. Então, são as pessoas que estão na rua com maior vulnerabilidade. E você é mil vezes melhor isso do que você colocar uma cabine com segurança, Deus me livre, né? Tá todo mundo com trauma de segurança ultimamente, depois do terrível episódio que aconteceu, né, no Carrefour. Mas é mil vezes melhor você ter uma espontaneidade, você ter essa vida natural dos olhos da rua, que a Jane Jacobs fala. Ou então cabine de polícia, ou passar carro de polícia. Até porque você também vai ter um serviço prestado pelo poder, que é prestado pelas pessoas, sem precisar entrar recurso do poder público. E ele vai usar esses recursos ligados à vigilância e à zeladoria ou em outras situações onde é realmente necessário, não ficar tomando conta da rua. Ou é muito comum, né? Às vezes a gente vê edifícios que são aqueles murões, coloca os seguranças que ficam andando lá de fora, escolas fazem isso. Então, assim, ela fala de um princípio que depois vai entrar até como um aspecto positivo para quando a gente calcula a caminhabilidade, que é a fachada ativa. A fachada ativa é exatamente os olhos da rua. Um outro fator também é você se sentir seguro. Eles falam a sensação feminina de segurança, né? Se a mulher se sente segura, por exemplo, é porque o local é seguro, né? Ou se você deixa seu filho, a criança que você tem na sua casa, sair sozinha naquela rua, sei lá, que seja para comprar um pão na padaria da esquina, alguma coisa assim, é porque o local é seguro. Então, foram conceitos que praticamente, que, assim, as cidades, espontaneamente, elas se formaram assim, tá? A gente vê as cidades mais antigas, você vê que houve uma mistura de uso do solo, tá? E depois foi o desenvolver, e esses usos foram mudando, né? Por exemplo, não sei se todo mundo aqui é de São Paulo, mas a gente vê o que aconteceu no centro. Antigamente se morava no centro. Aí ó, o centro se valorizou e se verticalizou um pouquinho, e mesmo os edifícios antigos foram sendo utilizados de outra forma, para serviços, escritórios, né? E aí o uso residencial foi cada vez mais se afastando, até que surgiu o conceito, né, que é o que a gente fala de morar em subúrbio, que são os condomínios. Condomínios afastados, cercados por muro, com toda a segurança possível, né? As alfavilhas da vida. E aí você ficar dependente de se deslocar, dependente do automóvel, precisar do automóvel, o automóvel ocupando um espaço precioso da cidade, roubando, né? Porque as ruas, aquele conceito da rua ter que ser alargada para trazer fluidez, para você poder trazer ruas que, onde o automóvel pode desenvolver velocidade, e que a gente acaba com o tempo, isso aí se constatou, né, que com essas adaptações, que é um caminho suicida. A gente está produzindo cidades inviáveis, cidades que tornam as pessoas doentes. Por exemplo, e mesmo o nosso centro da cidade, depois que fecham, né, depois que passa o horário comercial, viram um deserto, não tem ninguém. É um local perigoso, é um local onde as pessoas se sentem vulneráveis. E aí você desperdiça um potencial imenso que a área central tem, né? Hoje em dia a gente vê um monte de prédio vazio, que aí você poderia trazer habitação, trazer habitação social para lá de novo. Então, uma coisa importante que traria uma revitalização. Alguma coisa já melhorou, porque houve muitas faculdades, né, que acabaram se instalando nos prédios do centro da cidade, e pelo fato delas terem aula noturna, não trouxe um público, mas seria muito mais interessante se isso se mesclasse também com o uso residencial, por que não? O centro da cidade tem tudo, você tem transporte, você tem toda a infraestrutura já instalada, por que não lá, em vez de fazer conjunto habitacional lá longe, onde o terreno é barato, você jogar a população lá longe, e aí você vai criar, mesmo que você crie uma linha de transporte, dificilmente vai ser forte sobre trilho de alta capacidade, né? Ter um desempenho melhor. Essas pessoas vão ter uma qualidade de vida muito ruim, porque elas vão perder muito tempo se deslocando. Enfim, tudo isso que a gente está falando é para mostrar o pensamento da querida Jane Jacobs, é tudo que a gente
hoje em dia, se empenha em fazer acontecer as políticas públicas e fazer acontecer. E para isso acontecer, principalmente relacionado à mobilidade a pé, é que você tem que fazer o básico, que é uma coisa que ninguém vê, que é você investir numa rede que eu chamo de mobilidade a pé. Ninguém enxerga o deslocamento a pé no formato de rede. Às vezes você enxerga ou o trecho da calçada, ou a travessia que está lá no cruzamento, mas não que isso seja um sistema de deslocamento das pessoas. É ao mesmo tempo que a gente sempre fala, quando você investe na mobilidade a pé, você está investindo numa política de segurança pública na hora de você criar olhos, né, para a cidade. Né? Então, quando as pessoas ocupam as ruas da cidade, saem de dentro das suas caixinhas metálicas, então você tem olhos para a cidade e você tem também uma política de saúde que essas pessoas fazerem aí a sua atividade física, fugirem do sedentarismo. Isso é particularmente importante, né? Quando a gente pensa em saúde, não dá para deixar de mencionar o momento que a gente está vivendo, né? Da pandemia, onde os grupos de risco, que agora até se ampliou, mas que antes eram o idoso e as pessoas que têm doenças pré-existentes, principalmente a diabetes, a hipertensão, né? Que são doenças decorrentes do sedentarismo. Você poderia simplesmente eliminar ou reduzir ou tratar com a caminhada, mas desde que a cidade esteja preparada para isso, né? Porque é muito comum, por exemplo, no público idoso, ele vai para o médico fala, olha, o senhor tem que caminhar meia hora todo dia. Ele vai caminhar, ele vai quebrar a perna, porque na rua, na calçada tem buraco, tem rampa de garagem, tem degrau, enfim, tem outras formas de invasão, né? Às vezes nem calçada tem. É uma realidade que a gente tem que pensar. E aí também, mesmo o público mais jovem que tem que fazer o deslocamento cotidiano aí para o trabalho, tem muita viagem hoje que superlota a rede de transporte, que ela poderia ser feita a pé. Por 3 quilômetros de distância, que às vezes a gente pega um ônibus para chegar, se 3 quilômetros de distância dá o quê? Uns 20 minutos de caminhada. Tá? Um passo normal, não é um passo de idoso nem de criança, mas dá uns 20 minutos. Eu até, quando os cursos, eu brinco muito com o pessoal, pergunto quem faz academia. Muita gente levanta a mão. Aí eu falo, quando vocês chegam na academia, o que que vocês fazem? Esteira. Quanto tempo vocês andam na esteira? Uma hora. Falei, vocês olham lá no reloginho da esteira quantos quilômetros deu? Aí molham 5 quilômetros. Eu falei, não dava para fazer isso, em vez de fazer na esteira? Vamos fazer na esteira urbana? Mas para fazer na esteira urbana, a gente precisa ter a vontade política, né, do poder público volte os olhos para a rede da mobilidade a pé. E aí sim, de cara, a gente cria os princípios da Jane Jacobs, porque com certeza ela era uma andarilha, com certeza ela não era uma usuária de carro. A produção, arte e edição deste podcast é encabeçada por mim, Laura da Silva Biagioli, estudante de Geografia do Instituto das Cidades do Campus Zona Leste da Unifesp e bolsista de extensão pelo grupo Rede Mobilidade Periferias. Este é o último episódio da primeira temporada do Ponto de Partida, mas fique ligado que estamos de volta em 2021. É importante você curtir a página do Rede Mobilidade Periferias no Facebook e se inscrever no nosso canal do YouTube também, para ficar sempre atento às atividades que o grupo desenvolve. Estamos em todas as mídias como Rede Mobilidade Periferias. É só buscar. Até mais!